Oi, amigas do canal Nós em Foz. Aqui é Leandro Tambelli, a famosa loja das bolsas de Foz do Iguaçu. É essa aqui, ó, Comercial Marli. Eu vou passar o telefone dela. É esse aqui, é o telefone dela? Ó, o telefone, ó, é esse telefone aqui, ó. DDD 45 98418-6142. Eu não disse que eu ia achar a dona Marli, ó. É aqui, ó, dona Marli, ó. Ó, é muita sacola de roupa, de bolsa, ó. É aqui, ó. Eu vou mostrar. Ó, eu achei, ó. Eles têm as bolsas, eles têm tudo. Eu sou danado, não sou, minha gente? Pois eu não disse a vocês que a gente ia achar? Pois achamos, ó. Aqui também, ó. Eles têm roupa de inverno. Ó, eles têm roupa de inverno. Olha a quantidade, ó. Não vou fazer o preço agora dos fardos. Depois eu venho com calma, que eu vou conversar com a dona Marli, ó. Aqui é as roupas de inverno. Aqui é as roupas de fardo, ó, que vocês queriam. Aqui é as outras sacolas, ó, de roupa mistinha. Tô dizendo que eu sou desenrolado. Olha aqui. E se eu disser que eu já tinha feito um vídeo no canal pra vocês, não sabia. É da família da minha amiga aqui, que tem um brechó chique, ó. Do Naldo, da família do Naldo. É a família dele, ó. Tá aqui as roupas, ó, de primeira linha, que ela escolhe, vende aqui, ó. Então vamos me chamando no WhatsApp e vou deixar o telefone do Naldo. O Naldo tem sacos de fardo de roupa a partir de R$330, né? R$330, olha aqui, ó, os fardos de roupa mista, tudo de qualidade. Não é roupa ruim, é só roupa top. Prometido tá cumprido, ó. Um cheiro às minhas amigas, youtuber, e o famoso contato da Marli eu achei. Um beijo, tchau.